ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Uma pá de bico, cresce o zóio quando eu chego. Zé Povinho é foda, né não, nego. Eu tô de mal com o mundo, terça-feira à tarde. Já fumei um ligeiro com os covardes. Eu só confio em mim, mas ninguém cê me entende. Fala gíria bem, até papagaio aprende. Vagabundo assalta banco usando Gucci Versace. Civil dá o bote usando o caminhão da Light. Presente de grego, né? Cavalo de Troia. Nem tudo que brilha é relíquia nem joia. Não lembra aquela fita lá? Ô, fala aí, João. O bico veio aí, mó cara de ladrão. Como é que é, rapa, calor do caralho? Cê sair, deixa eu fumar, passa a bola, Romário. Meio confiado, né? É, eu percebi, pensei, ó só, que era truta seu, ó me. E diz que tinha um canal e vende isso e aquilo. Quem é, quem tem M pra vender, quer 1 quilo. 1 quilo de quê, Joe? Cê conhece quem? Sei lá, sei não, hein? Eu sou novo também. Irmão, quando ele falou 1 quilo, eu deixei o milho. A micha caiu, mas onde é que já se viu assim? Tá de pioiagem, não vai daqui ali, mó chavão nesses trajes. De óculos escuro, bermuda e chinelo. O negão era polícia, irmão, mó castelo. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Negou, São Paulo é selva e eu conheço a fauna. Muita calma, ladrão, muita calma. Eu vejo os gansos descer e as cachorras subir. Os dois peidar pra ver quem guia o GTI. Mas também, né, João, sem fingir, sem dar pano. É boca de favela, vamos e convenhamos. Tiazinha trabalha 30 anos e anda a pé. Às vezes cagueta de revolta, né? Que né, nada disso não, cê tá nessa. Revolta com o governo, não comigo. As conversas, traidor, cobra cega. Pensou, se a moda pega, negou. Eles te entregam pro debate, aí sujou. De bolinho comprou, pode até ser que tem, sei lá. Qualquer lugar, vários tem celular. Não dá pra acreditar que aconteça na hora do choque, que um de nós troque uma cabeça. Por incrível que pareça, pode ser, ó meu. No dia de amanhã, quem sabe é Deus. Eu não sei, não vi, não sou. Morro cadeado, firmão, deixa eu ir. Quem não é visto não é lembrado. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Família em primeiro lugar é o que há. Juro pra senhora mãe que eu vou parar. Meu amor é só seu, brilhante num cofre. Enquanto eu viver, a senhora nunca mais sofre. Tá daquele jeito, se é agora. É calça de veludo ou é bunda de fora? Me perdoe mãe, se eu não tenho mais. Vou olhar que um dia foi te agradar com cartaz escrito assim: 12 de maio em marrom, um coração azul e branco em papel crepom. Seu mundo era bom, pena que hoje em dia só encontro no seu álbum de fotografia. Juro que vou te provar que não foi em vão, mas cumprir ordem de bacana não dá mais não. Xijão, falando sozinho, essa era da boa, hein? Põe dessa pra mim, o barato tá doido. Os mano te ligou ali, mas tem que ser já. Sem pensar, cê quer ir a ponté. Daqui a pouco, 8 horas, 8 e pouco, tá tudo no papel. Dá pra arrumar uns trocos, o time tava montado. Mas tem um que não pode, mano, é do outro lado. Mas é pela ordem, vamos dar mó mamão. Só catar, demorou, ó só te pus na fita que cê é merecedor. Não vou te pôr em fita podre aliado. A cena é só, fica ligado. Mão branca fica só de migué, não vai em frente o dia inteiro tomando café, é nosso. O outro é japonês, o Kazu, que fica ali vendendo um dog, talão zona azul. Cê compra um dog dele, fica ali no bolinho. Ele tem só um canela seca no carrinho. Cê liga a loira, né? Então vai tá lá dentro, de onda com os guardinha. Pan, nessa aí que eu entro. É 2, tem mais um, foi quem deu, tá ligeiro. Na hora ele vai tá no banheiro. Tem uma XT na porta e uma Saara.
pega a contramão, vira esquerda e não para. A cara é direto e reto na mesma até a praça, que tá tudo em obra e os carros não passam. Do outro lado tá a Rose de golfe na espera, dá azar, meus malote pra ela e já era. Depois só praia e maconha, comer todas as burguesas em Fernão de Noronha. Nossa, mano, vai colocar aqueles gadinhos lá que moram no condomínio. Vixe, E aquelas minas lá, aquelas minas só gata, filho. elas até gostam do fumo baseado, ó. Vou levar elas todas para lá. O dia D chegou. Se esse é o lugar, então aqui estou. Quanto mais frio, mais em prol. Um amante do dinheiro, pontual como o sol, igual eu. De roupão e capacete, no frio já é quente, ainda usando colete. Já era, eu tô aqui, e aonde cê tá, João? Tô vendo ninguém, e o japonês tá aqui não. O carrinho tá aí, né? Daqui eu ganhei, outro mão, nem colou também, desde que eu cheguei. Mas por que logo hoje? Por que mudaram? É difícil, é raro, os que deu a fita erraram. Sei não, tá esquisito, João, tá sinistro. Não é melhor nós se jogar, ver direito em qualquer coisa, a loira vai ligar. Não tem pressa, cê é que nem meu irmão, carai, porra, não dá essa. Só tem o Zé Povinho e os motoboy, tá gelado, vamos entrar, vagabundo, é nóis. Nossa senhora, o neguinho passou a mil. Eu falei, nem ouviu, nem olhou, nem me viu. Minha cara é esperar, eu não tiro os olhos. Lá dentro eu não sei, meu estômago dói. Lá vem o truta, vamos! É agora, Tudo errado, vambora, caiu, a fita sujou. cadê o neguinho? Demorou, carai, bem que eu falei. Todos fuça mudou, só tinha 2, mas tem 3. O neguinho vinha vindo do que? Vinha rindo, pesadelo do sistema, não tem medo da morte. Dobrou o joelho e caiu como um homem na giratória, abraçada com malote. Eu falei, porra, eu não te falei, não ia dar pra mãe dele. Quem que vai falar quando nós chegar? Um filho pra criar, imagina a notícia. Lamentável, vamos aí, vai chover de polícia. A vida é sofrida, mas não vou chorar. Viver de quê? Eu vou me humilhar. É tudo uma questão de conhecer o lugar. Quanto tem, quanto vem, minha parte, quanto dá. Porque Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. A polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. aí louco, muita fé naquele que tá lá em cima, que ele olha pra todos e todos têm o mesmo valor. Vem fácil, vai fácil, essa é a lei da natureza, não pode se desesperar. E aí molecadinha, tô de olho em vocês, hein? Não vai pra grupo não, a cena é triste. Vamos estudar, respeitar o pai e a mãe e viver, viver. Essa é a cena. Muito amor.